Fala pessoal, André falando aqui, tudo tranquilo? Vamos jogar uma partidinha rápida aqui desse jogo que ainda está disponível aí, de graça. Vamos ver se é bom esse trem, vamos ver antes aqui as opções. Controles eu já vi, vamos ver os vídeos. Lembrando que estamos usando uma 1050, 1050 não, uma 1080 Ti. Resolução. Produção de 80 pontos, 60 Hz. Qualidade gráfica no automático. Tudo no Ultra. Vambora. Vamos jogar em 4K, mesmo porque meu monitor aqui não é 4K, então nem adianta estar jogando. Partida rápida. Vamos ver qual é que é disso aqui. Vader se uniu aos Imperiais. Tomem cuidado. Eles controlam essa área, mas isso ainda não acabou. Aguardem novas ordens. Essas são as posições que temos que defender para deter o ataque imperial. Estão atacando o que aqui, afinal? Conseguimos resistir ao ataque imperial e agora eles controlam a área. Preparem-se para novas ordens. Temos novos objetivos. Defendam essas posições. Que legal, hein?
acontece. Mantendo esse último posto de comando, provaremos ao Império que não podemos ser derrotados. Na hora eu tava atirando em amigo, é mole, que é mais. Não. Eu desisto. Vamos pro espaço. Voltar. Sai do jogo, não. Opções, jogo. Um noob jogando Star Wars. Um noob jogando Star Wars. Uma hora tem que aprender esse trem. Bora. O caçador de recompensas Fett se uniu aos imperiais. Não é possível. Ah, não. Que lixo. Todas as unidades recuem e reagrupem-se no ponto de encontro. Temos que deixar rota para o Império. Sair jogando aqui pra aprender esse trem aqui, porque olha. Vamos ver como é que é no espaço. Se me deu melhor lá, vamos ver.
Os gráficos são realmente bonitos, muito bonitos. Um jogo que está gratuito vale muito a pena, viu? Mas é óbvio que eu não deixo meu Star Trek Online para trás jamais, né? Não sirvo para jogo de tiro. Não adianta. Não vai, mas já deu para ver, né, gente? O jogo é realmente bacana. E eu vou ficar treinando aqui um pouquinho. Mas quando eu melhorar um pouco, aí a gente faz um vídeo melhor. Porque esse aqui, rapaz, tá feio. Pelo menos deu para dar risada. Tá bom, galera? Não, selecionar dana não. Sai fora. Quero ir embora. Ah. Mas é bacana. Belezura. Beleza, galera. Forte abraço aí.